Fernando Correia Dias nasceu a 10 de novembro de 1892 em Pena Joia, Conselho de Lamego. É um artista que nasce do povo. Parte para Coimbra porque na altura os liceus, havia os liceus normais e os centrais. Os normais davam até o 5º ano, depois 9º, e depois tinham que, se quisessem correr para a universidade, tinham que ir para os centrais, e Coimbra foi a cidade escolhida pelos pais. Em Coimbra descobre a arte, porque ele antes nunca tinha feito arte. E no liceu, é uma coisa muito estranha, numa altura em que a imprensa não era algo acessível a todos, o Liceu de Coimbra já tinha uma tradição desde os anos 80 do século XIX, fazia jornais de alunos, jornais profissionais, não eram policopiados. E aparece o Gorro, como primeiro jornal, em que ele aparece, inclusive Correia Dias aparece como diretor artístico, já como designer. A linha que eles escolhem é sintética, é a síntese, porque o que dominava na altura era o naturalismo, o Rafael Blau Pinheiro, que tinha já injetado, tinha feito tudo o que era importante sobre a política, sobre a sátira. A sátira política não interessa. Estávamos próximos da República, estávamos cansados da monarquia, já se ouvia as mesmas demagogias dos políticos republicanos. O que era importante não era mudar os políticos, era importante era mudar o regime. É a sociedade é que está mal. A sociedade, como se está doente, não interessa quem esteja lá em cima. E então a ideia deles é fazer sátira social, educar o povo. Na altura era do Orfeão Académico de Coimbra, parte para Paris, tem a sorte de visitar Paris e fazem, porquê que não vamos ao Rio de Janeiro? Vamos também ao Brasil ensinar, vamos cantar e vamos fazer, mostrar a tua arte. E ele disse, vamos para isso. O Orfeão não foi, mas ele quis ir. E chegou ao Brasil num momento muito importante. Lá a tipografia era algo ainda muito arcaica, não havia papel, tinha sido tudo importado de fora, portanto eles inclusive preferiam imprimir em Portugal ou em França os livros. E ele chegou numa altura em que finalmente se queria uma indústria papeleira, as máquinas inovam, então ele ficou pioneiro das capas, dos livros, da recriação. O livro não é um objeto só de leitura, é um objeto de gozo, é de arte. E então nós temos aqui, por exemplo, umas capas magníficas, o livro Pergaminhos e Mil e Uma Noites, para mim são símbolos da sua arte. Ele chama a atenção aos artistas. Nós vivemos no Brasil, não vivemos na Europa. Eu, em Portugal, queria fazer uma arte portuguesa. Tentei evitar, apesar da minha paixão por Paris e toda a minha paixão pela Europa, procurei fazer uma arte nacional. No Brasil, temos que ser brasileiros. Portanto, vocês olhem à sua volta. Não estejam a olhar para Paris, porque há sempre a paixão de Paris. Não, vocês já viram a vossa flora, já viram a riqueza que existe. Então ele luta pelo nacionalismo brasileiro e vai procurar precisamente não só o tropical, porque o tropical é o que aparece mais, não, é os pequenos símbolos de objetos, de animais, de fauna, tudo que existe no Rio e também na Amazónia. Inclusive ele vai recuperar a arte neo-marajoara e vai ser o maior ceramista, e inclusive faz tapeçaria, arquitetura, tudo na arte marajoara. Getúlio Vargas torna a ditadura, está o Estado Novo em Portugal e no Brasil, há perseguições, não a ele, porque ele no fundo nunca foi político, mas sim a Cecília Meirelles, que como poetisa e como pedagoga resolve assumir posições mais fortes pela educação, pela pedagogia, e então ele entra numa sequência de depressões, de neurastenia, que acabou infelizmente com uma vida na Portugal. Ele veio a Portugal tentar recuperar o seu amor próprio. Em 1934 viajou com a promessa de fazer uma grande exposição. Quem triunfou foi a beleza da poesia e da figura de Cecília Meirelles. Era linda. E ele era o simples marido. Isso, infelizmente, entrou muito fundo na alma dele. E não se soube olhar para o espelho, ver a genialidade que ele tinha. E o homem venceu. Acima do gêmeo, e o homem acaba por se suicidar.